Queridos irmãos e irmãs, paz e bem. Mais um dia se inicia, mais um dia que podemos louvar e agradecer a Deus pelo dom da vida. E louvando o dom da vida, vamos colocá-la diante do mistério da palavra de Deus, que nos ilumina e que nos transforma. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: se um de vós tiver um amigo e for procurá-lo à meia-noite, ele disser: amigo, empresta-me 3 pães, porque um amigo meu chegou de viagem e nada tenho para lhe oferecer. E se o outro responder lá de dentro: não me incomodes, já tranquei a porta e meus filhos e eu já estamos deitados. Não me posso levantar para te dar os pães. Eu vos declaro, mesmo que o outro não se levante para dá-los porque é seu amigo, vai levantar-se ao menos por causa da impertinência dele e lhe dará o quanto for necessário. Portanto, eu vos digo, pedi e recebereis, procurai e encontrareis, batei e vos será aberto. Pois quem pede, recebe, quem procura, encontra, e para quem bate, se abrirá. Será que algum de vós que é pai, se o filho pedir um peixe, lhe dará uma cobra? Ou ainda, se pedir um ovo, lhe dará um escorpião? Ora, se vós que sois maus, sabeis dar coisas boas aos vossos filhos, quanto mais o Pai do céu dará o Espírito Santo aos que o pedirem. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus irmãos e minhas irmãs, esse texto nos coloca diante de um mistério muito profundo, o mistério da filiação divina. Deus é nosso Pai e Deus olha para nós com um carinho paternal e também maternal. Deus nos ama infinitamente e a busca de nossas vidas, mais do que pedir, é compreender que Deus, na sua graça, através de nossa limitação, nos dá mais do que nos é necessário. Quando somos gratos, quando abrimos o coração para amar a Deus e termos olhos puros para ver aquilo que de fato é, nós só temos que agradecer, nós só temos que louvar a Deus, inclusive por aquilo que às vezes momentaneamente achamos não ser tão bom. Meus irmãos e minhas irmãs, Jesus nos fala, nós que somos humanos limitados e se somos pais, nós não damos para os nossos filhos coisas ruins. Se o filho pede um ovo, o pai não dará um escorpião. Se o filho pede um pão, ele não dará uma serpente. Imagine Deus se não dará para nós as graças e bênçãos que nós precisamos. Mas graça das graças, no Evangelho nos fala, é dar, Pai dar o Espírito Santo a quem pedir. São Francisco de Assis sempre coloca nos seus escritos, ter o Espírito do Senhor e o seu santo modo de operar. Quando nós temos o Espírito do Senhor, quando somos imbuídos dessa graça, não somos nós que pedimos ou rezamos, mas o próprio Espírito que reza em nós, que pede em nós. Por isso, meus irmãos e minhas irmãs, de fato, tudo aquilo que nós pedirmos, nós receberemos. A questão é que muitas das vezes nós não nos abrimos à graça de Deus e pensamos que nós, ao pedir, temos que receber da forma e do modo como nós planejamos. Deus não se serve de estruturas, Deus não se serve de metodologias, Deus não se serve de gramáticas quadradas e fechadas,
Deus se serve da liberdade de um amor que não tem medidas, de um amor que se revela a cada respiração, a cada raio de sol, a cada vontade de amar. Meus irmãos e minhas irmãs, mais do que pedir, que saibamos aprender a contemplar, a ver as graças que recebemos a cada dia. Paz e bem.